I've gathered a list of other hunters asking for help. Muito bem, meus amigos. Voltei, mano. Caralho, entrou um cara na frente da tela. O que, que eu faço? Sou eu. Eu vou adicionar as coisas. Ah, eu nem vi quais eram as dele. Você viu qual era a dele, Pefo? Você podia sair da frente, né? Que você tá na frente das minhas opções aqui. Oh, eu tô adicionando as coisas na. Eu tô adicionando os itens na. Já saio. Incenso, tripé, lanterna forte, sensor de movimento, sensor de som, termômetro, pila de sanidade. Bastante luz. Cumpri o contrato. Puta, só tem um lugar que não é o asilo e escola, então vai ser esse aqui mesmo. Quase na fazenda. Cara, clique em pronto. O que o Fefo tá preparando aí? Tá escrimando, Fefo, pra. Pra. Então tá. Tá em choque, tem duas pink no mesmo lugar. Então toma cuidado pra. Não ser preconceituoso, Tofu. O que principalmente quer fazer com os chineses, porque eles são muito legais. Como que eu sou com as coisas? Eu não vi quem que era Tofu. Você viu qual avatar que ele pegou? Não, eu sou um cara. Já logou, Tofu? Você já tá no carro? Já, eu tô. Não, eu tô na frente de um gorila. Tá, você é um cara. Você é que tá na minha frente? Road. Sim. O Shroud tá jogando. Ah, sim. Tá, vamos lá, peraí. É bom deixar isso aqui no volume alto ou vamos foder? Descubra que tipo de fantasma, sensor de movimento. Então, você vai usar crucifixo. Incenso. Crucifixo, incenso e sensor de movimento. Tá. Você vai ouvir um fantasma com muito mais. Intensidade. Intensidade. Tá. Que eu tenho que pegar alguma crucifixo, coisa? Fixo, movimento e falou que eu era incenso. É, o nome da pessoa é Mary Brown. Não fica falando o nome da pessoa porque a gente já tá mais puta. A gente tem que descobrir qual é o fantasma, tá? O nome dela então, é Mary Brown. A gente tem todos esses equipamentos que estão aqui, ó. Ô, TT, você não tá mais colocando a câmera de cabeça? Não. É. Tofu! Pega outra uma coisa, lanterna nisso aqui, lembra? Abaixa, pegar uma lanterna dessa vermelha. Você abaixa, aperta o E pra pegar. Mas é a mais forte que tem. Ó, eu vou entrar. Você não precisa estar segurando ela, não precisa estar segurando ela, solta ela. Eu vou entrar com o mouse. Termômetro. Não, dá o scroll no mouse. Agora aperta T. T. Pronto. Eu vou entrar com termômetro e caderno, tá? Eu vou com o termômetro de volta. Ah. Tofu, tá vendo esse controle remoto aqui coloridinho aqui embaixo? Vem cá. Aqui, ó. Mira nele e pega ele. Não consigo ver, tem todo mundo aqui na frente. É o que tá do lado do crucifixo. Que é colorido. Isso, pega ele, equipa ele, aí você vai apertar com o botão direito, ele vai acender. Se ele ficar acima de um, você avisa a gente, tá? Tipo, acender duas luzes e apitar. Você avisa a gente. O mais importante é se chegar a 5, você tem que saber. Exato. Tá, enquanto tira acima verde de um, tá bem, você se o amarelo eu aviso. Exato. Acima de um, quando ele apitar, você já avisa. Se chegar a 5, você avisa muito rápido. Tá, e ó, o seguinte, leva. Tá vendo essa coisa aqui em cima? É, tipo, faz um rádio? Pega um desse. Só pega, aperta aí. Você não precisa ficar com ele na mão. Você não vai ligado? Falar. Esse daí, o nome disso aí é Spirit Box. Esse daí é o que eu uso pra falar com fantasma e às vezes ele responde. Ó, os itens que mas você dá, deixa lanterna. Ligado, não, pode ser desligado. Outro, deixa o BMF. O Spirit Box, você fala com o fantasma responde por isso. Esse que você tá, ele pega atividade paranormal perto de você, tá? Eu tô com o termômetro, então eu vou procurar temperatura Nossa, baixa, né? Você vai procurar atividade paranormal, entendeu? Tá, isso, quando você achar, a gente já te explica esses outros bagulhos. Primeiro a gente tem que achar... Fica com o ferro na parte de baixo, eu vou pra cima. Primeiro a gente tem que achar a sala que o fantasma pode estar. Quando a gente achar isso, aí a gente volta e joga o crucifixo, joga a porra toda. E por aqui, ó. Normalmente tá pela cozinha. Pra cá. Acende as luzes pra ele.
Por que precisa de água? Precisa de água suja? Não. Achei um osso na parte de cima do banheiro. A lanterna não dá bom. Aperta o T. Ah, Tofu, não pega coisas de no chão antes de tirar foto, tá? Que a gente ganha dinheiro por cada foto de coisas. Tá. Coisas úteis. 13 graus. Ah, tá me dando uns calafrios esse jogo, mano. É assim mesmo. Quarto do bebê tá... acho que limpo. Caraca, você me deu um susto antes assim dessa porra, fez um barulho. Ó, tem um boneco voodoo no quarto do bebê. Tá bom, a gente volta pra pegar foto no quarto do bebê. Por aqui até a garagem tá safe, velho. É, 15 graus. 15 graus não apitou MF aí, né? Não. Esse que você tá, chama aí MF, tá? Tô... pera, ele apitou uma hora, mas não mudou de cor. Apitou? Ele fez T, fez? Não, ele fez um T. Ele voltou pro verde, eu acho. Eu tô louco. Então, se isso aconteceu, o fantasma deve estar andando aqui embaixo. É, o sótão por enquanto tá bem. Tá bem limpo. Parece que passou uma faxineira aqui. Ah, mas tô ficando com medo desse joguinho com o gráfico todo cagado. dá medinho, mano. Peraí, tem esse quarto aqui que a gente não foi. Ó, o sótão tá limpo, não tem nada no sótão, o cara apagou a luz. Opa, não senti um. O fantasma apagou a luz. Opa, 10 graus. Aqui embaixo tá limpo, mano. 10 graus no quarto, quem no final que é do corredor. Você? 8 graus, achei a sala. Achei o quarto. Ô, Tofu, não fica falando frases que são de interação, porque ele responde, tá? E ele pode ficar puto de matar. No segundo andar, tá? Segundo andar, no quarto, no fim do corredor, no quarto reto. O último de todos? Não, o penúltimo é o na frente do... esse reto ali, ó. Esse aqui? Esse aí, é. 8 graus, era aqui mesmo. Tá, peraí... 7... Mano, olha o espelho preto, mano. Eu vou colocar o movimento. Tá, bom. Ó, Tofu, a gente já achou que o fantasma tá naquele quarto, porque a temperatura tá mais baixa. Então a gente tem que voltar e pegar mais coisas. Então, vou pegar umas coisas. É, pera, coloca o MF no chão. Fala pra ela, você tem que, ó. Já joga o MF no chão, você pegou mais o que lá? Spirit Box. Volta lá, liga lá. Ela e joga. Liga lá com ela ele, TT. Vai lá com ele. O que eu tenho que fazer? Como que eu jogo essas coisas? G. Ai, caralho, eu tava com o caderno também. Eu vou já jogar o caderno. Entra no quarto. Você joga em qualquer. Porta fechou, filha da puta. Entra no quarto. A porta fechou? Vem aqui, ó. Vem aqui, joga. Aperta G. Não, joga no lugar que a gente possa ver. Pronto, agora dá pra ver. Tá louco? Joga aí. Opa, passo. Joga o outro também, Spirit Box. O que é Spirit Box? Esse aí, liga ela e joga no chão. Can you speak? Can you speak? Nossa, TT, eu vi o eco, me deu um susto desgraçado. Hello, hello. Vamos ver se ele tá aí. Are you here? Where are you? Eu tenho que voltar pro bagulho. You wanna sleep? Sim, cheguei. Vou pegar a câmera e tirar foto. Não, não vou não, que a gente não precisa de foto agora. A gente precisa, na verdade, de crucifixo e incenso, né? É, crucifixo e incenso. Vou pegar um crucifixo e uma câmera. Eu vou pegar... Tofu! Oi. Vai pegar um isqueiro e incenso. Ah. Ah, a luz é aqui, ó. A luz é bem na porta. O que a gente é? Meio que a gente é um caça-fantasma, é isso? Não, a gente não é caça-fantasma, a gente só tem investigador que... investigador paranormal. A gente só investiga se tem realmente alguma coisa ali dentro. Eu não vi a atividade, vê pra mim aí, TT, pra ver se eu entro ou não sozinho. Tá zerado, pode ir. O que que eu pego, TT? Ó, você vai pegar, você tá vendo aqui um tolete branco ali? Tô. Pega ele. Agora aqui embaixo, o isqueiro. Ah. Acho que esse daí é o máximo que você vai conseguir pegar por enquanto. Eu vou pegar mais um desses. Vem. Pega a câmera, galera. Pega uma câmera aí. Já... de vídeo? De filmar, eu peguei de uma... filmar, de vídeo. Puta, eu não... tá, vou colocar uma em cada canto da sala lá pra ver se tem orbe. Tá, tô levando. Por que minha sanidade caiu pra 80%? Porque você passou pelo fantasma aquela hora, então realmente apitou o bagulho. Ele pode estar embaixo de vocês também. Ele pode não estar naquele quarto exatamente. Sim, não, ele deve ter... aquela hora que o Tofu achou que apitou, se pá, é verdade. O que eu faço com esse isqueiro? Acendo? Não, vai nada, vem com nós. Isso aí você vai ter que... Peraí,
Deixa eu colocar aqui. Cadê? Peguei o osso. Vou levar isso aqui agora. Aproveitar e já tirar foto do buraco voodoo. O que tá esse buraco voodoo? Eu tô com a câmera na mão? Ainda não vi. Não. Tá com crucifixo só, né? Fofu, olha aqui, ó. Isso aqui, deixa eu te mostrar uma coisa. Isso aqui é exclusivo de fazenda, tá? Tá vendo esse bonequinho aqui no canto? Tô. Isso conta como interação de bicho. Escrita fantasma. Entendi. Tem escrita fantasma? Tem. Tá. Você levou a câmera pra lá já? Tá aqui. Ela tá ligada já. O que eu fico na mão? TT isqueiro? Fofu, não, olha o caderno no chão. Entra ali, aperta F e joga. Olha o isqueiro. Oh. Entra, aperta F e depois G. Olha o caderno no chão. Não, só que. Não, deixa eu sair. Pensa aí. F, anda um pouquinho pra cá e joga. Onde que eu aperto F? Você entrou na frente na hora que eu tirei a foto da escrita fantasma. Pronto. O que eu faço agora? Tá 5 graus aqui por enquanto, 4 graus, 4, 3. Ele tá mais aqui pro canto, tem que pegar mais extensão de movimento. Tá no frio, mano. Vou pegar um também. Puta, eu esqueci de jogar o crucifixo, caralho. Joga lá o crucifixo. Eu vou voltar com extensão de movimento e. Esquerda, você vai voltar e colocar no. Você vai voltar e colocar lá no. Entendo. No furgão. Atividade tava em 2, voltou pra 0, tá, galera? O Tufu tá com 60%, você também 60 e baixas, tá? Agora o Tufu voltou pro 70 de... Nossa, a gente tá perdendo bastante rápido. O incenso já rolou, tá? O incenso já marcou um efeito. Orbe fantasma. Quanto mais baixo tiver a nossa sanidade, mais... Orbe fantasma. Mais agressivo ele vai ficar. Orbe fantasma e escrita fantasma, né? Então, Tufu aperta J. Eu irei, certeza. Passa fantasma, guia de um sobrevivente. Aperta J, vai pra última parte lá. E coloca a orbe fantasma com evidência e escrita fantasma. A última na evidência. Sombra sangue, deixa eu ver aqui. Evidência o que precisa. Encontrada. Assombração. E o que precisa de Yurei? Yurei precisa de temperatura baixa. Assombração é poltergeist, né? Assombração precisa de MF5. Tá. Então é até fácil de pegar. Assombração, tá, entendi. O tipo de fantasma, assombração. O que eu coloco de evidência? Você coloca orbe fantasma e escrita fantasma. Vem cá. Olha pro seu monitor. Coloquei. Volta lá, olha lá no TT lá. Você vai ver tipo uns vagalumes passando aqui, ó. Fica olhando pro monitor. Você vai ver um negocinho amarelinho. Essa é a câmera que eu coloquei lá. Você viu? Eu vi, é um bagulho aqui, né? Assim. Então, aquilo ali é orbe fantasma, não é vagalume, tá? Tá. É orbe fantasma. Então, isso deu uma evidência. Outra coisa, escrita fantasma. A gente colocou o caderno e ele escreveu, exato. Tá. Tá, pera, como é que tá a sanidade de todo mundo? 60. Tá 69? Tá alta. 65. Bora. Pega alguma coisa aqui? Tá? Pega alguma coisa aqui? Pega. Tem algum sensor de movimento sobrando ainda? Não. Eu peguei 2. Quiser levar um glow stick. E vai sal. Ter. Glow stick sal. É só deixa aqui, essa latinha aqui embaixo. Ah, o sal eu conheço, funciona muito. E o glow stick é esse aqui. Qual que é o glow stick? Aqui em cima. O azulzinho, o tio do azul. Isqueiro, aperta G com o isqueiro. Aperta G. Aí. Saúde. Valeu. Saúde? Valeu, é o fantasma aqui me passando gripe. É um fantasma que entrou pelo cu e saiu pelo nariz. Ele mexeu no rádio. Safado, não deixa. Assim que eu entrei. O que eu faço com essas coisas que eu peguei, TT? A gente vai entrar lá no segundo quarto e a gente vai conversar com ele. E o sal, o que eu faço? Pera. Posso prender a porta aqui? Não, vou jogar o crucifixo. Onde eu ponho o sensor, TT? Coloca nessa parede aqui. Então, aqui a gente tá cobrindo a maior parte do quarto, não tem como não pegar. Precisa de temperatura e MF.
Temperatura não tá. Tá 3. Não tá. O que eu faço com o glow stick? Joga em algum lugar? É, liga ele. É que ele não vai ter. Joga ele em cima da cama. A temperatura não tá ficando. É, eu acho bom colocar isso aqui um pouquinho mais pra cá, tá? Se for Yurei, quando a gente joga o incenso, ele não quer mais ficar aqui. Só o seguinte, você vai colocar nas pontas de passagem, porta. Eu posso por aqui já, né? É, coloca bem na porta aqui. Como que eu vou? Não consigo colocar. De preferência na parte interna, F. Olha pro chão e F. Aí, pronto. É, um pouquinho, colocar no meio, preferir? É colocar no meio, porque eu acho que ele não vai pegar. E só mais uma você vai ter, mais uma carga, coloca aqui, ó. Ih, já gastei. É 3, né? Joga fora essa lata, joga aqui. Onde? Joga aqui, do lado. Deixa eu ver, MF. Give us a sign. Can you close the door? Can you show yourself? Are you here? Como é que é o nome do cara? Mary Brown. Mary Brown, Mary Brown, can you speak? Can you talk? Can you talk? Maria Marrom, consegue me ouvir? Mary Brown, give us a sign. Turn off the light. Turn up the speakers. Um sinal. Mary Brown. É, você tem que apertar um botão pra falar do jogo, tá? Acho que é V. É V. V você fala no rádio. Ouvir? E V você fala na sala. V de vaca você fala no rádio? Não. V você fala no rádio. V você e do fala que, na cara? Sala. D. Give us a sign, please. V de bola. V eu falo no rádio. E qual que eu falo na sala? V. V de viado. Sala, Mary Brown. Atividade tá zero. Teste. Ela saiu daqui? Não, como que ela abre a porta? Com o botão esquerdo do mouse. Clique, segure e arrasta na porta. Mano, não consigo abrir. Ela trancou? Mas, não. Não, tá atividade 4. Não consigo abrir. Que Tenta conversar com ela, Tofu. Aproveita que tá sozinho aí. Alô? Alô? Ela apagou a luz lá dentro. Ela apagou a luz? Se me levar, te levo junto, hein? A atividade tá zero, Tofu. Abre a porta. Olha, ela tá andando lá no quarto. Tofu, não consigo abrir, mano. Eu sou burro. Não, tá trancando. Olha pra maçaneta, segura o botão do mouse como se estiver segurando a parada e puxa. Não consigo, eu sou burro. Acho que a gente vai ter que ir lá, Fê. Mano, acho que eu sou muito burro. Essa porta realmente não quer abrir. Chaves. Não, eu sou burro. Como é que tá a sanidade, pessoal? A minha tá mais baixa, que eu tô interagindo com ela. Oh. Pronto. Ela não vai caçar ainda. É, eu consigo instalar ainda e não rolou aqui. Eu tô levando outro crucifixo pra colocar lá e vou levar mais uma câmera. Caralho, mano, tá quase me cagando aqui. Por que que não tá jogando LOL? Fall Guys, né, Tufu? Falando. É, então. O que eu pego agora, TT? Acho que meu CD tá todo cagado. Você pode levar o outro sal. Não, mentira. Pego. Não leva, não. Leva mais um incenso. Leva um incenso com. Não, meu CD não quer, não. Tô com 60. Qual que é o incenso? Esse aqui do fundo, né? Incenso é o... parece um charuto branco. Com uns pauzinhos dentro, né? É. E qual que é a outra coisa que eu levo? Isqueiro, que senão você não consegue acender. Mano, como ele corre nesse jogo? Shift. Segura shift. Esse é o mas mais ele rápido não anda... É, mas ele não anda muito mais rápido.
É porque o jogo é feito pra VR, tá? Então ele não pode ser muito rápido, porque senão as pessoas ficam muito enjoadas. A galera vai dar aquela gorfada. Caralho, eu tô quase me cagando aqui, mano. Será que a porta não abria? Tá acendo incenso? Vou só concentrar na sala. Um crucifixo tá aqui, o outro tá... Como que acendo incenso? Acendo o isqueiro F, primeiro? F, é, não, você aperta F, aí joga agora. Vou pegar mais coisas pra colocar dentro. Mano, que pode desligar a Spirit Box, tá? Eu... Pode desligar a Spirit Box. É que o problema é que ela não tá respondendo muito, porque a gente tá sempre em grupo. E esse daí, ele falou que só responde sozinho. E pode ser o quê? Pode ser Yurei ou Assombração. Pra Yurei, Yurei é um fantasma que voltou para o mundo físico, geralmente com a finalidade de vingança e ódio. É, ele causa um efeito forte na sanidade das pessoas. Acender um incenso no quarto do Yurei para com que ele não perambule lá por um longo tempo. Mano, então talvez eles não estejam no quarto. Talvez ela não esteja no quarto depois de acender o incenso. Por isso que a temperatura não tá ficando tão baixa. E a assombração a gente precisa pegar em MF5, a gente não consegue pegar nos dois. E esse fantasma ele parece ser bem tímido, ele não tá interagindo muito, é, né? Mas ele tá andando lá dentro, porque tem a árvore fantasma e os bagulhinhos estão acusando movimentação lá dentro. A árvore fantasma não significa que ele tá lá, tá? Significa que aquele é o quarto dele. Mas o sensor de movimento está pegando. Mas e essa lanterna grandona aqui? Então, essa daí é a lanterna fraca. É a pequena forte? Faz total sentido. Não, essa aí acho que é a de... É a lanterna normal que é dada. Não, a ultravioleta na direita. Eu pego esse vídeo. Pego mais alguma coisa aqui? Um glow stick? Eu tô... Pode... Opa! Ele tá no canto da... Ele tá bem no canto da sala. Acho que ele tá preso no canto da sala. Então eu vou pegar mais um glow stick aqui, mano. Ou mais um incenso e vou jogar no canto da sala. Essa câmera ficou boa, né? Olha, ele não sai desse canto. Ele não sai daquele canto ali, olha. Qual canto que é? Direito ou esquerdo? Olha aqui, ó. Próxima câmera. Próxima câmera que tá no fim da sala. Como que você sabe que ele não sai? Tá aparecendo imagem dele já? Não, olha aqui, ó. Vem cá, vou te mostrar uma coisa. Tá vendo essas linhas vermelhas? As linhas vermelhas no quarto? Isso daí foram os sensores de movimento que eu coloquei no quarto. Linhas vermelhas, aonde? Aqui, ó, aí, no mapa, aqui, ó, atrás. Nesse mapa, olha aqui atrás. Ó, olha ele na porta, perto da porta. Você viu que ficou verdinho? Você viu que ele se movimentou, ele passou pelo sensor de movimento. Ah, tá, aqui, né? É, ali em cima. Ó, e ele não sai por causa do sal, né? Pode ser, mas eu não sei, mas acho ser. Que não. Eita! O quê? Ah, eu tomei uma pílula de pulgarina. É, eu tomei uma... Ó, oh, você viu ali? Que... Olha ali. Eu vi. Então tá, vamos lá. E o que é esse outro gráfico aqui, ó? Tempo de segundos, atividade paranormal. Isso daí é... Quando chegar em 10, ele tá caçando, provavelmente. Não, quando tiver em 10, significa que ele tá muito ativo e tá acontecendo alguma coisa. Sempre quando ele tá caçando, fica 10. É, sempre quando ele tá muito ativo, ou quando ele aparece, ou quando ele interage diretamente com alguma pessoa. Entendi. É, o que o Ghost Chick faz? Desliga a luz. Atividade tá em 8, hein, galera? 6, na verdade. Faz mal. Por que quando a gente entra na casa foi um som estranho? Que parada mesmo. É que muda o som ambiental pra você não ficar ouvindo lá de fora. Tá foda. Que o certo era a gente falar assim, aí você não estaria me ouvindo. Eu teria que falar assim pra você. Foi você que desligou? Foi, eu acho que foi. Mary Brown. Consegue me ouvir? Você não tá falando no jogo. Agora estou falando no jogo? Sim. Mary Brown. E fala Brown. Com ela sozinho no quarto, fica sozinho no quarto. Fala com ela agora. Mary Brown, você consegue me ouvir? O sensor pegou aqui, você está aqui ou sou eu? Fala, sou eu, porque eu sou burro. Não, mas ela tá no outro sensor, então vou.
Nos dê um sinal, Mary Brown. Não, menos fechar a porta. Não fecha a porta, Mary Brown. Não fecha a porta pra você abrir de um lado. Mary Brown. Ela tá nesse canto aí mesmo. Você consegue me ouvir? Ela pagou. Por que que tá tudo escuro? Ai! ela me deu um sinal, né? Cara, ela me deu um sinal. Ela, pagou ela deu mesmo, tu foi muito macho, você tá louco. O que eu faço agora? Ela me deu um sinal, pode voltar, não quero mais o sinal. Atividade tem 8. Olha, a atividade tem 8. Ah, Mary Brown, não faz isso com o pai, não fecha essa porta de certa, não. Já caiu pra 4. Aí tu foi muito macho, velho. Mas até agora não tem tocação. Não sei, mas eu me senti muito arrepiado, velho. Você é louco. Talvez, se for. Ah, tem que levar mais coisa pra lá porque não foi suficiente. Mas o que acontece? Se ela aparecer no 10, a gente ganha? Não, a gente ganha quando a gente descobre qual é o fantasma. Tem que impedir de caçar com crucifixo, time. Mano, eu vou fazer um pai, velho. Crucifixo já tá lá. Faz o favor pra mim. Faz o favor pra mim, Tofi. Pega esse. Tá vendo esse negocinho branco aqui, ó? Onde? Lá, aqui, tá aqui, ó. Na minha frente. Viado. Pega um desse. Que negocinho que tá na sua mão? Não, tá no, na prateleira. Na parte de cima, esse negócio vermelho. É branco, né? Um ponto vermelho. Isso daí é sensor de som. Isso é sensor sonoro. Aperta G com alguma coisa e bora. Bora lá, Tofu, que o Fefe é cuzão, ele só fica no caminhão, tá ligado? Eu acendi o Ghost. 90% da campanha aqui é feita com ele na caminhão. Eu tô aqui de sup, galera. Ele só fica 3 minutos dentro da casa, que é o tempo pra achar a sala. Depois ele não quer mais fazer. Eu acho a sala, eu pego o MF, eu ponho a câmera, eu tiro foto. Sou sup. Eu tô achando que é assombração porque o fantasma ele não é nada. Sabe, ele é muito tímido mesmo. O que eu faço com esse glow stick aqui? Ele faz alguma coisa? Pera aí, deixa eu ver uma coisa. Como é que tá o chão? Ele cruzou algum dos lugares? Ó, tem um pé aqui, não tem? Eu tô ficando louco. Falou. Se tiver um pé no bagulho, avisa que eu tiro foto. Não tem. Give us a sign, Mary Brown. Give him a sign, Mary Brown. Vocês gastaram todo o sal já. Sim. Ah, tá tudo na porta aqui, tá safe. Mary Brown, show yourself. Eu que fechei, Tete. Claro, fala aí, eu fala sei. Aí. Eu sei. Mary Brown, give us a sign. Opa, pegada! Pode abrir aqui? Olha, pegada bonitinha, tirei foto. Mary Brown, can you speak? Você tá sozinho aí? Sim. Everybody, you want to sleep? You want to sleep? Caralho, que cantada fraca. You want to sleep? Quais são as frases comuns se usam nesse jogo, Fê? Should we leave? Você está aqui, nos dê um sinal. Tendo a luz. Você quer que a gente saia? Você é amigável? Give us a sign, please. Então, ela responde, tipo, às vezes com frases? Ela responde com frases na Spirit Box, quando ela tá na tabuleiro Ouija, ou ela faz coisas, tipo bate porta. O que eu faço com isso aqui que tá na minha mão, do Fefo? Show yourself! É uma. Você tem que entrar lá dentro e pular dentro. Na parede, chega perto da parede e aperta o F. Mary Brown, vou pôr uma coisa na parede, vou apertar F. Ó, aqui, ela pisou nesse aqui, você tá vendo? Ah, ela pisou num sal, é isso? Sim. Não, mas aperta J e olha as fotos que eu tirei. Nossa, rolou umas interações meio esquisitas aí, né? Hã? Você viu as pegadas? Você viu as fotos de interação na primeira página? Opa! Você viu que ela mexeu na porta? Não, Fefa. Não, ela mexeu na porta. Peraí. Gente, o crucifixo. Um dos crucifixos sumiu. Mary Brown, você consegue me ouvir? Sumiu? Tá um só, não tinha dois?
Mari, Brown, Mari Brown, consegue me ouvir? Tá, o outro tá aqui, ó. Na frente, o outro tá ali, né? Tá aqui, os dois. Mari Brown. Mari Brown. Mari Brown. Mari Brown. Somos amigos. Show yourself! You little bitch! Ela fica puta, tá? Entende palavra aí, soldado fica puto. Show yourself! Quem fechou a porta? I'm alone! Show yourself! Quem fechou a porta? Fui eu. Ela apareceu! Eu tirei a foto! Olha ali! Olha a foto! Eu não vou olhar porra nenhuma, eu tenho que ir embora daqui. Não, mas não. Já apareceu. Não, o MF, eu não vi quanto ficou o MF. Entra lá e olha o MF. Mano, onde vocês estão vendo que ela apareceu? Mano, acho que eu não entendo isso. Calma, gente. Aperta o J. Uma criança. Mano, não é essa porra preta ali, né? Isso. Que bosta, hein? O que tem que pegar lá dentro? Às vezes tem esse daí. Ele não apareceu na forma toda, ele só apareceu na forma de sombra. Às vezes aparece, tipo, real e é um pouquinho mais cinema. E esse daí, puta, o pior é que é a criança, time. Eu não quero falar. O japonês tava assistindo. Cadê ele? Viu, será? Nossa, japonês, se estiver entre nós, se manifeste no chat. O que é pra pegar aqui dentro? Ele falou antes que eu me caso. A caixinha que tá fazendo barulho de rádio no chão. O radinho. Eu já peguei, tá na minha mão, mano. Então vaza. Ah, caralho, eu tô aqui a mercê dela e vocês falando... Pega o bagulho que eu já peguei. Eu não vi quanto que foi o EMF. Mas eu gostei que ele ficou puto comigo quando eu falei que eu tava sozinho. Mas ele não tentou caçar. Mano, eu tô com os calafrios, vou pegar uma blusa, velho. Que louco. Vai, Tofu, o jogo da merda ou não? Não, mas dá uns fiozinhos, né? Porque eu mostro um desgraçado. O que eu tenho que colocar aqui? Por enquanto você coloca. Eu não vi o MF5, essa que é a merda. Assombração e Yurei, agora tem duas opções só? Pode. Ó, o TT tá mó bem, mano. Por que, que o Fefo tá com uma sanidade tão baixa se a gente só fica na porta? Porque os fantasmas sempre me perseguem. Eu sou um tal, você diverte. Se eu acender essa vela aqui, ajuda pra alguma coisa? Sim, a gente nunca usou, eu acho. Cadê a caixinha? Desliga essa porra aí, tá fazendo barulho da porra. Desliga isso aí, caralho. Desliga isso aí. Como é que ela quer se comunicar? Aqui ela não vai se comer. TT? Rafael? Tenga? Será que ele foi possuído? Rafael? Oi? Não, deve ter sido um tornado. O que, que você falou? Caralho, olha a luz que tá lá dentro. O que, que você falou, Fef? Não tava respondendo, achei que você tinha sido possuído. Mano, por que que tá tão claro o bagulho lá dentro? Imagina se essa fantasma pudesse possuir e vir pra cá pra... Olha, tá na porta. Deus bedroom. É, ele tá... Eu vou apagar a luz inteira porque tá ruim da gente ver o... Tá ruim de ver as luzinhas do MF e tudo mais. Tinha que ter colocado uma câmera olhando pro MF. Se eu pegar essa câmera aqui, ajuda o TT a colocar em algum lugar? Sim, se você... Pega a câmera, vai foto? Lá em cima de e foto? Coloca olhando pro MF. Ela já apagou a luz, tá? Eu que apaguei a luz. A câmera tripé aqui que eu coloco? É, pode ser. É isso? Achei mais um boneco voodoo. Tem uma foto aí pra nós. Eu vou pegar a câmera pra tirar a foto dele. Tá aqui comigo, onde tá? É, eu recomendo você sem o tripé pra você conseguir ver o MF. Ou colocar no mesmo nível que o MF. Fefo, mostra lá pra ele como é que faz. Eu não sei. Como que coloca no nível? Ela ligou o rádio aqui embaixo de novo? Não sei, mas ela tá fazendo umas coisas que tá me dando calafrio pra voltar. Vai logo! Ela ligou o rádio aqui em cima de novo. Ela tá falando. Ela tá falando? Ela falou com você?
Não, é o rádio. Você tem um rádio, pô? Quanto que tá MF? O Tufu, olha pra baixo, olha pra ele. Tá em 4. 4? Não tá 5, então. Como que eu coloco esse tripé? É F? Perto do F, é. Eu tô bem embaixo de vocês. Onde que eu coloco? Se não consigo colocar tripé, eu sou burro. Eu tô bem embaixo de vocês. Como que coloca tripé? Tá vendo a luz? Por baixo? Perto do F. Não sai, não cai, mano. Tá perto do G. Ah, porra, precisa me falar antes. Mas você precisa tirar... Eita, vai caçar, para de falar, para de falar, para de falar. Se esconde no banheiro, se esconde longe. Vem, Tufu. Para de falar. Vem pegar eu aqui, ô Mary Brown, sua piranha fudida. Deixa eles em paz. Mary Brown, pega eu aqui. Cusona. Padia, lazarenta. Fudida. Sabe o que você tá em inglês? Ele entende palavras de outros idiomas. Palavrão ele entende outro idioma. Só uma coisa que eles colocaram pro... Aí, acabou a caçada. Sobreviveram? Sim. Por que a gente fechou a porta, Fefo? Se deu um fantasma e atravessa? Não são todos os fantasmas que atravessam a porta. O fantasma, quando ele tá caçando, ele vai por detecção visual. Então, se esconder atrás de mobília, fechar a porta e tudo mais, ajuda. Caralho, tá me dando umas dores nas costas, velho, esse bagulho. Tô muito tenso. Mano, bateu a 10 a atividade aqui por muito tempo. Tá em 10 de novo. Tá em 10? Sensor sonoro. Girls Bedroom. Tá em 10. Como é que tá o MF lá? Como é que tá a câmera zero, do MF? Zero. MF tava em 4. Mas a câmera do MF não dá pra ver direito. Não, tá, porque eu coloquei em cima do MF. É. Não me ensinaram a pôr. É que agora você tem que... É, agora você tem que olhar só pra câmera, apertar o E e depois jogar no chão. Tá, é o seguinte, dá o seguinte. Pega Bom, a pila, peraí, não contou o crucifixo? Aí ela começou a caçada, velho, não marcou. É, não contou o crucifixo, ela começou em algum lugar que não tava no crucifixo. Ela começou no quarto? Eu tava dentro da casa quando começou. Quando a gente entrou no quarto, começou. Aí a gente saiu se escondendo no banheiro. O MF tava em 4. O que eu pego aqui, TT? Tá, pega isso aqui, essa pílula. Toma. Eu tô com 50%, o Fefo não tem que tomar isso aqui? Tá, 48. Não, você e o Fefo tem que tomar. 91. Fefo, vai lá, pega. Pega e toma. Pega e toma. Não gasta foto. Burro. Tá. Tem que arrumar a câmera do MF, senão não dá pra ver. E tem que tirar aquele glow stick dali que tá atrapalhando pra ver o MF. Ou colocar o MF em cima da cama. Virado. Como vocês veem as câmeras que eu não tô entendendo? Clica no mouse pra mudar a câmera e clica no. Nesse, na, teclado. No teclado pra mudar o. Visão noturna ou não. Pode deixar o MF mais perto dessa câmera aqui, ó. Essa aqui. E deixar assim, daí a gente consegue ver as luzinhas, pelo menos. Ou coloca a câmera virada pra cama e coloca o MF em cima da cama. Vai, a sanidade de vocês tá alta. A sanidade média que tem que ficar abaixo de 50 pra começar a caçada. Chefe, se eu for pego por espantando, eu juro que se eu morrer, eu volto e te assombro. Tufu, a sua câmera tá desligada, tá? Que você tá carregando. Você tem que clicar com o botão esquerdo nela quando você colocar no chão. Se eu colocar no chão, eu consigo pegar depois que eu ligo? Sim. Então é G. Tá ligada. Não, deixa eu ver aqui. Não tá, não. Tem que clicar com o botão esquerdo na parte de trás da câmera. Pera aí, eu ligo aqui. Por que você não levou a câmera também?
Tá ligado? Coloca mirando pra qualquer lugar onde esteja o EMF. Eu vou antes. De ver aí na cama. Você tem que colocar mais perto da cama essa cama. Dois crucifixos estão aqui. Ainda. Vou colocar aqui. Melhorou, Tete? Apaga sua lanterna pra poder ver melhor. Tá, vocês desligaram essa câmera. Uma câmera foi desligada. Bom. A que tá perto. Perto da cama. Perto da cama e perto do fim da sala. Ó, tem uma câmera agora de cara com o MF. Ela apareceu. Deixa eu ver. Tá, ela apareceu. Ela apareceu? Ela fechou a porta. Eu fechei a porta, valeu. Falou, quem tá aí dentro? Vem do fundo. Tu tá fora da casa já, Fê? Não, caralho, eu tava aqui dentro, eu preciso vir pra cá. Me deixou sozinho agora. Pera, aqui no MF. Eu joguei a câmera errada, eu joguei a câmera de foto na frente do MF. Pefo, tem uma coisa do seu lado parada. Eu tô vendo a câmera de foto, que bonitinha. A cidade de você. Caralho, o Fê baixou pra 57. Ela tá aqui. Mano, tô ouvindo baixo. Ela tá do cardíaco. Lado, Fê. Ela tá do seu lado, Fê. Pefo, vem logo pra cá. Ela tá me caçando. Não, tá te caçando, não. Não pensa tá caçando, que... não começou a caça. Eu ouvi o batimento cardíaco. Tá, mas não começou a caça. É porque você tá se assustando. Vem pra cá. Vem vocês pra cá. Eu não, eu tenho mó medo dessa porra aí. Tem que arrumar o MF, time. A gente não tem visão do MF. Ah, Fefa, arruma o MF, sai dentro da vai sala. Vai se fuder, não sai dessa porra, nem quando eu me deixo. Caralho, tem que fazer tudo eu tô, essa porra. Eu tô achando que é assombração mesmo. Algum de vocês acha que é Yurei? Sei lá o que é Yurei, mano. Eu não tô tão vingativo, eu só tô parado lá. Como que eu acendo essa vela, TT? Hã? Como que eu acendo a vela? Hein? Você tem que pegar um isqueiro. Tem alguém aqui dentro? Não. Se tiver, não é nenhum de nós. Meu amigo. Você acendeu? Você conseguiu? Por quê? Me dá essa vela aí, então. Vou lá pro velório do Fefo. Você acha que é bom acender as luzes? O que é essa coisa aqui em cima que parece uma latinha? Se for uma latinha, pode ser uma lata de sal, não é? Não, parece uma lata com fita de inseto, sabe? Então é um negócio pra matar inseto. Onde você tá, Fefa? Na casa, no banheiro. Ela não tá caçando! É um bosta, hein, Fefa? Ele não tá aqui. Onde que tá? Vou trocar as câmeras do MF, peraí. Onde que eu solto essa lâmpada aqui? Gostei que eu lancei em cima do... Pega o Fefo. Tá vendo aí, Dedê, o MF? Deixa eu ver... Tem uma câmera na frente dele, velho. Ah, mas essa câmera não... É, não, ela não tá virada certinho pro MF. Aí, agora tá. Tá. Perfeito, dá pra ver certinho. O Fofo fica xingando ela que você tá saindo da casa. Eu não, sou da paz, eu te adoro, Mary. Não, eu tô com uma sanidade muito baixa. Eu tô com 33. A minha tá aqui, de verdade. Não tô vendo os sensores. Acabei de ver onde ela tá. Mary, você consegue me ouvir? Mary! Eita, ela tá muito puta! A minha câmera tá pegando. Ai! Ela tá caçando, Mary, ela foi pra 10, começou a caçar. Para de falar. Acho que eu me fudi. É, tu tinha que ter se escondido no banheiro, ela te matou?
Não, ainda. Acabou a caçada, só sai. Acabou a caçada. A porta não abria, não sabia que a caçada não deixou ir embora. Não me falaram não, isso quando você correndo. Porta. Por que vocês não me falaram isso? Eu pensei que o jogo era mais burro, porra. Tá vendo como vocês quase perderam um companheiro de equipe? Não, mas ela tava lá em cima, na puta que pariu. Pra ela vir pra aqui pra entrada pra caçar você é um pouco demorado. Eu saí correndo e minha câmera ficou piscando. A não ser que seja um fantasma que corre muito rápido quando tá caçando. Mas é assombração. Eu acho que é assombração. Algum de vocês acha que é Yurei? Não, ela não tá tão raivosa, não já tem pego. É que a gente não conseguiu ver temperatura baixa, a gente ficou lá um tempão. Não saiu fumacinho da boca e tudo mais. Orbe fantasma apareceu, escrita fantasma. Algum de vocês vai... Orbe fantasma, escrita fantasma, qual que é a terceira evidência? Não tem, esse, no caso seria o MF5. Mas tá 4, então não tem, né? A gente não viu. Porra, eu tava lá trocando uma ideia com o bagulho e vocês não olharam pro chão. Tem que tirar a foto do bagulho 5? Não. É só olhar. Tá vendo? Então, Fefo, faz a boa aí, vai. A sua sanidade é a mais alta de todas, Tofu. Então, em teoria, a melhor pessoa para ver é você. Tá, você não sabe contar a sanidade do lado do jogo. Eu sinto, o Fefo tem 48, você tá tudo igual. Você tá com medo do jogo, Tofu? Não é que a gente tá com medo do jogo. Não, não é do jogo. É da Mary. Mary! O que o Fefo tá fazendo? Como que eu uso? Ah, dá pra acender todas as velas aqui, ó. Não sei, o Fefo tá... É, assombração bem vocês sério, colocaram? Né? Você colocou assombração? O que você tá fazendo, Fefo? Você ficou em alfa? Pra acabar, tu colocou assombração, Tofu? Acho que coloquei. Pera, clica no tecladinho que tá ali, ó. Qual tecladinho? Aqui, ó, não, aqui, ó, na minha frente. O keypad que tá aqui. Isso aí, quando eu terminar, quando eu colocar, você clica naquele ali. Se tiver todo mundo no caminhão, o caminhão fecha e a gente vai embora. Vamos ver se a gente acertou aquela assombração. Nossa, que jogo difícil. Assombração, vitória. O que era o objetivo 3? Era o do impedir a caçada com o crucifixo que tava bugando. Mas como que a gente impedia a caçada? Tinha que ir do lado de um crucifixo ou pegar o crucifixo? Não, o crucifixo ele tem que estar a 3 metros de distância de onde começa a caçada. Aparentemente não estava. É, ela tava começando na porta, caçada. Ela tá começando na porta? É. Ah, devia ter me avisado, deve só mover o que se não sabia, porta. Eu tava ali, era porque eu tava correndo pela minha vida, você não me sabe. Fala que a porta fechava. O que você achou do jogo? Ah, deu um medinho, mano. Cadê o XG pra ajudar nós? Ah, achei engraçado. Com uma galera aí, dá pra brincar. Não, é. Esse joguinho eu gosto pra caramba. Gosto. Tem o Horyug desse jogo, sabia? Nossa, imagina. Eu vi um bom jogar nesse jogo. Eu vou colocar a câmera de cabeça agora. Cadê a lanterna forte? Nossa, eu vou até dormir de luz acesa hoje. Cala a boca, Tofu. Tá, vou escolher um profissional. Intermediário. Profissional, achei um profissional. Fefo! Oi! Vai ser um profissional agora, viu? O que é profissional? A dificuldade, aumenta a dificuldade, só que a recompensa é bem maior. O que a gente ganha com esse dinheirinho do jogo? Você pode comprar coisas. Como eu tô colocando tantos equipamentos, vocês não precisam comprar nada. Cara, você é rico, hein? Ah, você pode clicar no... É que o negócio bugou pra mim, eu pude pegar várias coisas sem pagar. Clique em avatar. Clique em avatar. Aí, você pode mudar o seu avatar. Eu sei. Eu vou com o Matheus aqui. Pefo, você vai clicar pronto ou tá difícil? Você tá muito avoado. Nossa, vou até ligar o vento de novo, que eu tava... Mano, é sério, eu tava começando a sentir uns calafrios, velho. Tive que desligar o vento, que tava muito frio.
Tofu tem medo, viu? Eu tenho, mano. Vai que essas porra começam a aparecer aqui. É que você ainda não viu os barulhos estranhos, né? Não, mano, mas eu vi o boneco parado ali no canto ali. Eu falei, pegou o Fefo, vou embora. É que tem sorte que ainda não tem a bruxa de Blair no jogo. Imagina se tivesse. Fixo, 10 graus, evento paranormal. Olha, pessoal. Esse aqui são 2 minutos de preparo, tá? Cuidado, Susan Miller, responde a todos. Cadê o quê? Termômetro, tô levando termômetro e... Susan Miller, tá, tô levando crucifixo já. Quer pegar a chave? Por que você tá levando crucifixo já? Tô levando... Na sala quando encontrar. Pera, não peguei lanterna, não peguei lanterna. Espere, papis. Eu tô indo pro segundo andar. Tofu, você já tem propriedade pra pesquisa. É. Oh, eu tô com MP. EMF. EMF. Eu esqueci o nome dela. Miller. Não fala, velho. Ainda mais no profissional. Não. No profissional, tipo, você não quer instigar ele desde o começo. Tem que encontrar a primeira sala. Antes começa a descansada. Ah, mas essas portas aqui não abrem, velho. Tem um passo estranho. E essas portas não abrem? Tem que ter água suja? Eu não lembro. Osso, aqui no chão, na sala do piano. Na frente do piano. Quem? Ela ligou o rádio. Quem que subiu? Eu. Mano, até que tá bonitinho. Tá frio aí embaixo, Fefo? Não, tô de boa. Mas tem uns barulhos estranhos, velho. Aqui em cima tá bem de boa por enquanto. Eu não consigo abrir as portas, mano. Eu sou burro. Segura o botão esquerdo e arrasta o mouse. Ah, tá, deu. Mano, aqui embaixo nada, velho. Olha o osso, barulho de... Por enquanto eu ainda não encontrei nada. Também não. Não achei tabuleiro de Ouija também até agora, nossa. Faz tempo que eu não vejo tabuleiro de Ouija. Achei roupa suja. 14 graus. É, apagou a luz. O celular tá aqui, 14 graus. Quem que entrou nesse banheiro? Foi. Tô com o EMF aqui pra ver se ele dá uma piscada. Ó, no quarto, peguei 9 graus aqui no quarto do bebê. Mínimo. No quarto do bebê embaixo, sim? Aqui. Nossa, 5. EMF 5. É aí mesmo. Onde tá? Quarto do bebê. Posso lançar aqui? Tá, a gente já pegou o MF5, então não precisa... Tá bem aqui no cantinho, ó. Ele não tava aqui, eu vim aqui há pouco. Eu vim aqui no cantinho, ele bateu 3 aqui. Tá, mas foi 5. Foi 5, quando eu tava no meio da sala foi 5. Tá, então vamos deixar esse quarto aqui. Bateu 9 graus, 7 graus, deixa o caderninho. Bateu o crucifixo. Já coloquei. Vamos pegar as câmeras agora. Peguei a câmera pra tirar foto do osso e tô levando um... Puta, eu tirei a câmera do tripé, como eu ponho de volta no tripé? F, olha pro tripé e coloca a câmera F. Vou levar um incenso já, tá? Eu consigo ligar a câmera aqui dentro? Consegue, só olhar pra ela e apertar o botão esquerdo. Do you believe in some of your knowledge? No, no. 8 graus, 7 graus. Dai. Pô, tá amigável. Peguei as 3 chaves já. Ah, peraí. MF5, escrita fantasma. Vou pegar o sal pra ele não sair do quarto. Precisa de, pode ser Oni Assombração ou Revenant. Oni precisa de... Spirit Box, Assombração. Eu já coloquei esse de movimento, ele tá passando lá dentro. Assombração precisa de Orbe Fantasma e... Qualquer outro? Oni Assombração? Oni é demônio. Assombração precisa do quê? Ele tá bem ativo, tá? Ele tá ativo assim, ele tá andando pra caralho lá dentro. Precisa de Orbe Fantasma, precisa de ver se tem Orbe Fantasma lá. Eu joguei sal na porta, tá? Assombração ou voz. Vamos lançar o incenso. Já coloquei incenso. Já colocou?
Mano, se a não tivesse tudo isso, a gente teria pouca coisa pra jogar contra o fantasma? Aham, foi quando a gente começou, tava meio assim. Que bom, sim. Eu levo essa câmera pra alguma coisa? Tem crucifixo no chão lá já? Eu coloquei um, pode colocar o outro lá também. Vou pôr o outro lá. Ah, essa aqui é a câmera de cabeça, viu, Tofu? Ah, precisa falar. É que o Fel pediu pra colocar. O quarto aqui, ele é pequeno, né? Não tem cômodo, então eu vou pôr ele mais pra, pro canto. Levando essa câmera. Caralho, mano, o crucifixo anda sozinho. O crucifixo não anda sozinho. É, que não tem a sombra da pessoa. O crucifixo tá bem no meio, mano. Eu vou colocar ele aqui na... aqui fora, porque 3 metros é muita coisa. 3 metros, vou mudar essa câmera de lugar, tá? Vou colocar mais pra trás. Vou pôr aqui, hein? Eu quero que tenha mais visão da sala. Pronto. Can you speak? Officers? Hello. Atividade 0, subiu atividade. Atividade tá em 5. Do you want us to leave? Tá em 9. Tá em 10. Tira uma foto com ele, rápido. Do you want us to leave? Oh, foto dele, rápido! Foto dele! Tira a foto! Caralho, eu não sei. Mano, vocês estão na frente da câmera, seus retardados. Olha o jornal aí. Olha a foto que eu tirei. Deixa eu ver. Caralho, é um coelho, mano? Não, outro caralho aqui embaixo. De cima, sombra. A sombra com uma foice. Nossa, mano, o que vocês estão vendo essas coisas? Pra mim é um coelho essa porra. A de baixo, porra, dessa do coelho, caralho. Onde a sombra? Tem uma sombra do lado da câmera. Sim, mas onde vocês estão vendo que é uma foice? Ah, não, é porque na foto não saiu. Eu tô falando que eu vi. A foice não saiu no bagulho. Não, tá, mano. Pra mim é um coelho embaixo. Esse bicho um tá muito ativo, em cima. Ele pode ser Oni, viu? Por ser ativo. Nossa, escreveu Dai 6 vezes no diário, mano. Então. Pode ser. Mano, eu acho que ele não é amigo. Já... Cadê a Ghostbuster? Assombração aí? Precisa de Orbe Fantasma. E. Qual que é o último? Esse aqui da esquerda é o sensor, PT? Revenant. Eu já deixei dois lá, o quarto é pequeno, acho que tá bom. Revenant precisa de impressão digital. Tá, a gente precisa ou de impressão digital ou dele falando. Ou impressão digital ou ele falando. É o que falta. Tá. Como é que tá a sanidade do como é que tá? Eu fiquei olhando pra câmera e. Caralho! Eu tirei foto, eu tomei um. Tá. Você não viu nenhuma árvore fantasma aparecendo, né? Não. Não consigo pegar duas da mesma coisa? Consegue. Da mesma vela? Não consigo. Não tem árvore, não. Então... Voltei. Caralho, Xixi, você quase me mata do coração, mano. Se eu for no Jabacoa, eu juro que eu vou te cobrar. Que isso? Tá, eu vou levar... Glow Stick pra ver se tem pressão. Não achei que não, vou levar. Tem um Spirit Box lá já, né? Tá, tem um lá. Mano, eu vou tentar ficar caçado aqui. Se quiser falar com ele, o nome dele é Susan Miller. Susan Miller. Apaga a luz. Tem alguma coisa que você jogou aí, tem que estar. Tô focando na câmera. Ah, foi uma vela, peraí. Não consigo pegar mais a vela. Peguei. Melhorou? Melhorou? Ah, tem impressão digital. Tofu, tira a foto da impressão digital na porta. Eu não tenho câmera. Tenho. Porra. Quer que eu tire um. Alguém vem pra cá então. Tô indo, tira a foto da impressão digital. Mano, a gente já gastou todos os sal? Aqui, ó. Tá bem na porta, tá vendo? Bem na porta? Pronto, acabou. Acabou, já descobri o que é. Acabou? Ah. Acabou. Já descobri o que é. Vou embora. Coloca lá a impressão digital e daí você coloca vai ver o que vai aparecer. Impressão digital. Quais são as evidências? A primeira Revenant. Foi. É um Revenant.
Escrita fantasma, MF5, impressão digital. Impressão digital. Tem Banshee ou Revenant? Qual que foi a terceira? Não, não, não. Você colocou MF5, escrita fantasma, impressão digital? Escrita fantasma. Revenant, é. Acho que é isso, né? Já coloquei. Ok. Achei fácil. A gente só me pediu indicação, mas. Uma indicação a vocês? O quarto pequeno ele tava sendo bem ativo, então foi bom. Mas pra gente. O crucifixo tava aí dentro, mano. Como é que ele ia? Ele não começou a caçar. Mano, olha quanto dinheiro! Olha quanto de dinheiro! Já vem aí, peraí. Xiji, vai querer jogar? Vou sim, peraí. Caralho, Xiji, tô quase me cagando aqui. Essa aqui. Nossa, mano, precisa até me levantar pra dar uma esticada no meu corpo. mas tu tá gostando, né, Tofu? Isso aqui pô. É legalzinho, mano. Mas eu acho que com todos os itens fica muito fácil. Ah, não seja por isso, gente. Eu não coloco nada de item, se você preferir. Tem item, o que a gente faz? A gente chora pra descobrir o que que é. Vamos tentar uma sem porque, item, ó, né? Sem item, ó. Sem item começa com um medidor de MF, uma lanterna, uma câmera fotográfica, ou seja, só tem 5 fotos, uma lanterna ultravioleta, uma câmera de vídeo, um spirit box e um caderno para escrita. Bora, vamos brincar aí. Eu vou pegar até uma água porque vai ser emocionante. Eu vou ficar fazendo nível hard, então. Oi. O Tofu, ele quer fazer uma no nível hard, que é sem item. Sem item. Sem comprar nada, sem adicionar nada. Então a gente vai uma sem item, sem lanterna mais, sem nada. Pra ele ver o que é medo de verdade. Mano, tá, mas a gente vai perder. E a gente pode morrer e perder tudo que você tem. Não, eu não perco nada, se eu não levar item, não perde, porra. Eita. Esse aqui tem que ter termômetro. Um termômetro eu vou colocar. Só um termômetro, foda-se. Ah, não é que o hard você vai sem item. Ele quer uma hard e que a gente não coloque item. É, ele falou que ele queria uma que não colocasse nenhum item. Não, cara, mas a gente vai perder só, pô. Hã? A gente vai entrar só pra perder? Não, caralho, a gente perdia no começo só? Não, tinha vez que a gente ganhava. Sim. Agora a gente sabe como é que funciona, porra. Agora a gente já tem mais conhecimento do jogo. A gente vai perder. Acho que você é muito negativo. Olha o Tofu, ele foi pegar água, acho. Tofu, você tá apontado? Foi limpar a cueca. Coloca todo mundo pronto aí, coloca todo mundo pronto. Tô pescando já aqui, eu não soube. Mas são 10 horas, Fefo, de sábado. Voltei. Eu não soube mesmo. Tá pronto, clica pronto aí. Tofu, eu coloquei só... Uma coisa que eu adicionei foi um termômetro, porque a quest fala que precisa de um termômetro. Bom, vamos lá. É no profissional, tá? Então vale dinheiros. Não, não deixa Tofu pegar a câmera de fotos, porque tem 5 fotos só. Caralho, vocês não confiam mesmo no Golf Buster aqui, né? Como que é o nome daquele fotógrafo famoso lá? Peter Parker. Peter Parker.
Tirar foto, se seu momento não tem como fazer, não tem incenso. Christopher Jones responde todo mundo. Tá. Descubra que tipo de fantasma estão lidando, utilize o sensor de movimento interno. Purificar, então. Quem que é o corajoso que vai com o termômetro? Quem é o corajoso que é o quê? Tá, quem tiver com o termômetro não vai com mais nada. Vai nem com a lâmpada? Não. Eu vou com um MP aqui. Então eu vou largar a lâmpada aqui no chão, tá no chão. Tem que clicar no livro? A lanterna eu acho que tem que ser do Fevo, porque o Fevo é viado. Não, o pau no cu do Fevo, ele nunca se esconde. Pode abrir aqui? A lanterna no chão aqui, galera. Então, a lanterna que eu falei que o Fevo era pra levar, ele não pegou, então tá do chão. Deixa com o pai, peguei aqui a lanterna. Tá, vou levar o Spirit Box. E a câmera? Pronto. Por que essa lanterna não acende? Ah, que bosta de lanterna. Tá. É o seguinte, tá no profissional. O japonês é o que tem maior chance de encontrar o bicho. Acendam as luzes, tá? A gente tá sem luz. Tá sem lanterna a mais. Mano, eu não enxergo nada, velho. Eu não sei nem se é a porta ou a parede. Alguém tá vindo aqui? Você tá com a lanterna ainda, viu? Mas eu não consigo acender a lanterna com a antiga. Consegue? Vocês não me ensinaram isso antes. Eita. Porra, ajuda o Xixi que foi sozinho. Caralho, o maluco tem um I3 aqui, ó. Por enquanto, nada de temperatura gelada. Bom, a única coisa que eu consigo ver são impressões digitais. Como mais pegamos um fantasma na garagem, né? Igual daquela vez. Não, aqui tá liso, não tem nada. Mano, é sério, sem lanterna é horrível. Tem que andar pelo mundo. Ele pediu uma rodada no hard, então essa aí é a rodada no hard. Não, mas no hard tem que ser o IMF em algum lugar. Eu lembro que no a gente tentou assim, o Matheus ficou bravo. Onde apitou o IMF? Não apitou, só não. Apitou, velho. Aí, ó. Aqui. Onde? Dois. Tem dois só. Não, tem dois só. E ele abriu. Ah, mas é o banheiro. Ele abriu. Tá, vem cá. Ele abriu essa portinha. Temperatura aqui tá normal. Tá normal. 9.8 aqui. Para de apitar, para de apitar. Ele abriu a portinha, mas não tem impressão digital. Can you talk? Christian, meio. É, 8.8. Olha atrás pra ver se tem o. Pra onde tava atrás da porta. Entra lá e olha atrás. É, aqui tá baixo a temperatura, tipo 8 graus aqui. Tá, não tá, tem nada aqui mais. Tá mesmo. Hello! Olha esse movimento. Hi. Aí, apitou 5! Aí! 5, MF5, já pegamos uma. Can you speak? Eu vou pegar o caderno ali. Eu tenho um caderno aqui. You wanna sleep? Vou pegar o que sobrou na van, já que a gente não tem mais nada. Are you friendly? Tá em cima. How old are you? Cadê as coisas que sobrou aqui? Não tem mais nada. Nada. Você quis jogar assim? Nada. O que a gente faz agora? A gente tá tentando pegar fundamentos. Ó, escrita fantasma e MF5. Mano, escrita fantasma. MF5. MF5, o que pode ser? Pode ser um Revenant, assombração e um Oni. É uma assombração, né? Não, a gente não sabe. Eu sinto. Atividade, hein? Espírita fantasma, tem que ver se tem orb. Tem câmera, não tem câmera? Tem câmera. Tá lá, a câmera tá lá. Oni, assombração e Revenant. Oni precisa de Spirit Box. Assombração precisa de orb. Eu vou apagar. A atividade tá zero. Era o quê? Oni, assombração e Revenant. E Revenant, né? É. Revenant precisa de impressão digital, tá. Ele apagou a luz pra gente. Ah. Peguei a luz. Mas essa luz aqui de fora, mano. Onde que tá a porra do iluminador? Can you talk?
Hello. Cadê você? Baixou a temperatura pra 4. Baixou a temperatura pra 4 graus aqui, ele passou do meu lado, acho. Está aqui? Christian? Nos dá um sinal. Give us a sign. Pô, vocês desligaram a câmera? Die. Não, tá ligado. Não, desligaram. Você conversa tá ligado, com todo mundo? Mano. Agora tá verde aqui? Agora tá ligado e ela tá em outro lugar, gente. É, alguém tá levando ela. Agora eu peguei ela. A câmera não, tá dois aqui, ó. Tá dois aqui ainda. Tá aqui ainda. Dá pra ver o banheiro? Não, não dá. É isso que eu tô falando. Ele desligou a câmera. A câmera tá em outro lugar e tá desligada. Ela desligou, depois agora ligou. Dá pra ver o banheiro? Não tá mais no banheiro, não. Tá saiu do banheiro. Tá fora do banheiro a câmera. Dá, mas dá pra ver o banheiro? É isso que eu tô perguntando. Dá pra ver. Você pode ver a porta? Você consegue ver o fantasma dentro? Se tiver? Se tiver, sim. Bem pouco, mas sim. Não, mas é que você vai ver uma bolinha dá, passando. Dá, olha o fantasma. Tem? Ganhamos, viu? Sai. Muito fácil. Prende o Fê, foi na casa. Era uma assombração. Assombração é mais tímido. Deixa eu confirmar o Orbe Fantasma. Volta pro caminhão. Tenho certeza que eu tô fazendo um clique. Deixa eu ver aí. Eu acho que certeza que não era eu andando com o EMF? Acho que eu vou na parte de cima, ali vai passar, eu acho. Sim, tem, pode marcar. Tem. Acabei de ver. Na porta, né, se mexendo. Time, se junta, olha pra mim. Que tardado. Assombração, todo mundo colocou assombração? Sim. A gente não achou nada demais. Mas a gente sobreviveu, viu? E o velho falou, vai morrer. Você não fizemos nenhum objetivo nessa porra. Não, o objetivo é sair vivo, mano. Nenhum caça-fantasma. O objetivo é descobrir o que que era. Era assombração, a gente pegou. Foi fácil. Chupa, Xiji, melhor que Jabaquara. Cala a boca, tô falando. Que pistola, mas se eu fosse um fantasma, eu tinha sombrio. Olha o colégio do professor. Quem ia tentar fazer colégio? De novo, a gente já foi e demora pra caralho e não é da hora. Ó, farmhouse do profissional. E deu ruim pra mim e pro Haruhiro. Como assim deu ruim? Mataram, eles mano. Deu ruim. Mano, mataram os dois, mas tipo seguido, assim, um do outro, mano. Tipo, muito tempo. Nossa, igual um grande. E aí a gente vazou. É pra adicionar coisas? E aí eu e o TT vazamos e foi e viemos embora. Sim, adiciona aí, vamos jogar do jeito nosso aí. Parece muito. Você encontra a sala, prende o fantasma com o sal, parece que não dá pra brincar. Não, o sal ele não prende o cara, não, tá? É, você que tá achando que o sal prende. No Super Netro eu tava vendo que funcionava. Então. Mas Super Netro é de menina, né? Ah, desculpa aí. Então eu vou prender ele com a. Sei lá, o que que sobrou aí? Tem isso. Câmera de cabeça. Vai dar pronto. Ready up! Não tem, só pra curiosidade, quanto custa tudo isso daí que você pega? Medidor custa 45, lanterna forte acho que é 50, cada um, né? Câmera fotográfica 40, isqueiro 10, vela 15, lanterna UV 35. Spirit Box 50, sal 15, tripé 25, sensor de movimento 100 cada, sensor de som 80 cada, piloto de unidade 45, termômetro 30, caderno, 40, sensor de movimento, então, 65. Só um adendo aí, na outra que a gente só fez 30 reais, quer dizer que você gastou muito. Eu sou um péssimo empreendedor. Não, eu não morri então. Sou um ótimo empreendedor. Não, você não gasta toda vez que você coloca, só gasta se você morrer e perder suas coisas. É. Comprar de novo. Ah, tá. Não explicam essas coisas aqui pro noob do jogo. Mas agora foi explicado. Tá vendo? Como que morre nesse jogo? O que, que o fantasma faz com você? Você vai descobrir. Não, deixa ele, vai descobrir. Eu falei que ele tinha que descobrir. Desculpa, que ele chegou. Purifique de zona externa, utilize sensor de detectar fantasma. Detectar um quarto abaixo de 10 graus Celsius com o caminhão. Incenso, termômetro e sensor de movimento. Termômetro, livro. Vou levar um sensor já. Vou levar um sensor já.
Caralho, essa lanterna faz uma diferença filha da puta, né, gente? Não, sem lanterna não tá, velho. Eu tava usando de lanterna o... Pega a chave. Tô pegando de lanterna o... O violeta. Eu tava usando o... De lanterna, eu tava usando nada mesmo. Eu tava ligando as luzes das salas. Eu tava com uma lanterna, mas não sabia acender direito, então às vezes eu desligava pra participar do rolê. Ah, se você achar um tabuleiro de Ouija, Tofu, me avisa. Tá. Eu posso falar com ele. Eu achei um livro escrito Janko Muzar. Janko? João Cláudio? Achei mais um boneco de voodoo no segundo andar, no quarto do bebê. Ah, já fez a sala, já sei onde ele fica então. Pega a cal aqui. Mano, eu acho que ele tá no sótão, velho. Eu tô sentindo assim uma energia maligna lá de cima. Graus, acho que eu nunca, acho que eu nunca vi tabuleiro de Ouija 10 no graus, fazendo, você já 10 viram? Graus. Soltam? 10 graus, bem nessa ponta aqui, ó. 10 graus, marquei. É soltam mesmo? Soltam, 10 graus. Soltam é uma merda, viu? Soltam é uma merda. É que 10 9, graus já é? Que 9, 9, 9, 9. Não, 13 graus, 10, 11... 9. 9 graus, é aqui mesmo. Totem. Caralho, mano, eu sou um deus, velho. Vou pegar alguma outra coisa aqui. Vou jogar o sensor aqui mesmo. Pode jogar fora? Puta que pariu, o sensor de movimento no solo é uma merda. Deixa eu ocupar, TT. Eu tô sentindo a posição do fantasma. Qual que é o nome daquele caçador de fantasma lá do Ghostbuster que faz o boneco de poço gigante? Onde que é, TT? É aí onde você tá? Eu coloquei um desse lado aqui, ele tá bem aqui no chão. Aqui, nessa parte. Ô Fê, você não tem VR aí? Eu tô ouvindo só ele andando aqui no sótão. O nome é Thomas Garcia, hein? Parece que ele tá no sótão? No sozinho, tá no sótão. Tá, vou deixar a câmera lá. Deixei o livro já. Dificuldade isso aqui? Tem que purificar em torno usando um incêndio. É bom levar dois livros que o sótão é uma merda pra pegar evidência, time. Qual a dificuldade que é esse aqui? Profissional. Vou levar outro livro então, pra câmera. Eu vou lançar incenso ali. Vou levar no Spirit Box. Como é que acendia mesmo isso aqui, TT? Pega o isqueiro, pega o negócio, quando chega lá, aperta F quando estiver segurando um incenso. Ah, por que você não falou que tem que ter o isqueiro? Eu peguei dois incensos. Falei que tem que pegar o isqueiro. Não, eu sempre pegava o isqueiro, foi pra mim não fazer sentido, porque ele acendia assim. Ele não acende sem, não. Eita, agora descobri que não acende sem. Dizem que tem que usar uma vela, você consegue usar, mas eu não consegui, não. Eu acendi a vela, porque você consegue, se você não vier. Você consegue. TT não. Traz outro livro. Tô levando um. Hello! Não tem outro livro aqui não, mano. Tem. Livro? Tá em cima do primeiro armário. Tô vendo. Hello! Vou levar outra câmera. Mas eu vou dar uma olhada se tem algum orb aí antes. Tem um tabuleiro de Ouija aqui? Mas por que a gente vai fazer ele preencher o livro se ele não precisa? Porque se é escrito fantasma, sem evidência. A gente consegue descobrir qual que é o fantasma. Olha o saceso lá em cima. Tá. Agora tá. Eu acendi. Se alguém quiser reposicionar a câmera melhor aí, eu vou levar mais uma câmera. Depois a gente apaga a luz, tá? Ou ele apaga pra gente. Ele é bom eficiente, né? Ó, quando eu peguei ele, tava muito frio aqui. Bem onde o cara lançou esse... F, alguém já levou luz negra, hein? É, câmera. Ainda não. A câmera tá na ponta desse cara. Qual que é o nome? O nome? É. O nome é... Thomas Garcia.
Thomas, ouvindo-nos, Thomas. Thomas. Não, nos deu sinal, tem que falar coisa assim. Thomas, alguém esqueceu de pegar a câmera de cabeça. Thomas, nos deu sinal, Thomas. Vou avisar, ficar chamando o nome dele, você deixa, tem chance de começar a cabeçada. Cada vez que você chama. Thomas. Cabeça. Ombro, perna e pé. Cala a boca. Thomas. Silêncio. Quero ele preencher a escrita sombria aqui. Não é assim. Outra câmera. Ele tem que passar em cima onde está a escrita. Onde está o caderno. Se eu ficar avançando por aqui, eu posso acabar acertando ele e preencher? Achei um osso. Na cor do... Mano, olha a foto de osso. Que você tirou no jornal. Olha. Por quê? Olha. O MF tá tocando. Qual o problema? MF2, hein? Ué? A rádio tá aqui. Toca. Onde que tocou? Onde que tá o MF? Nossa, eu tava em cima do MF. Tá MF2 ainda. Deu escrita. Deu escrita. Olha, não, mas tá. Tem uma coisa estranha, são símbolos. Mano, são símbolos, velho. É isso mesmo que acontece? Sim, escrita fantasma. Não tá safe, já identificamos que alguma coisa. Puta. Vocês pegaram luz negra? Luz vucu? Não deu MF5 escrita, é isso? Não deu MF5, deu 5. Não. Ih, caçada. É 10, atividade 10, time. Vem aqui rápido. Rápido, tô correndo, chefe. Fecha a porta aí. Ainda. A boca. Tô aqui dentro do. Ele passa. Tá no sótão. Acabou. Como é que ele é? Deu pra ver ele andando no sótão. É, ele tava com os espaços dele do meu lado ali. Vou clipar pra você. Não quero clipe, eu quero você lá ajudando. Tô brincando. Vamos revezar, agora eu fico um pouco aqui no... Mano, eu tinha vindo pra cá pra pegar outra câmera, e aí começou a... Cara, eu preciso de 0 a 10, mano. Vou levar luz negra... Peraí, ó. Tem escrita fantasma... Eu fui eterno pegador de câmera. Cara, de novo. Temperatura baixa, pode ser um demônio, um yurei... Temperatura baixa, abaixo de 10 graus? Ah, tá. Então não é. Por que a lanterna tá piscando? Porque tem ele tá caçando. Quem que tá dentro da casa? TT. É, meus pesos. TT, posso ficar com o seu PC? Caralho, eu tô com 21%, mano. Eu vou tomar um bagulho aqui. Eu tô sem lanterna. Não. Acabou. Agora. Sai daí, TT, você tá com 6%. Você mexeu o bagulho ali, ó. Só. Ele jogou a latinha de aerosol. Ô, TT, você veio pálido, mano. Quê? O personagem apareceu pálido aqui pra mim. Pô, não rolou o incenso, precisa fazer de novo. Deixa o pai. Bom, pelo menos você no momento pegou ele, isso que importa, é uma merda pegar ele lá. Você levou o incenso? Tô levando. Com o isqueiro? Sim, como que acende?
F. Nossa, que bonito, meu amigo. Nossa, caralho. O Mobuga fez de tal. Foi, já contou, pode jogar no chão. Cara, isso é muito bom, mano. Só descobri que tipo que é agora. Me chame de Yusuke Urameshi. É que era? Detetive espiritual? Detetive dos espíritos. Espírito, Wraith, Espectro, Poltergeist. Pera. A gente encontrou o que? Escrita fantasma. Escrita fantasma. MF5, a galera falou aí. Não, não teve sim. Não, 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 não. Só falei que MF5. Tava eu vi dois. O X falou dois. Então a gente não tem nada, é isso que estão dizendo. A gente tem escrita fantasma só, então. Orbs fantasma não rolou, eu tava olhando aqui, não rolou Orbs fantasma. É, mas tem que colocar mais câmera lá, né? Se eu colocar esse glow stick, ajuda a gente em alguma coisa? Tem que colocar, eu coloquei outra câmera. Tem que colocar um em cada canto. Ah, vocês colocaram duas. Coloquei, coloquei. Deixa eu ver. Ó, o que falta aqui, ó? Nossa, falta descobrir que tipo de fantasma é. Das duas, uma, ou tem que conversar com essa pessoa lá. Ele responde todo mundo? Não. Pra quem tá sozinho. Ele responde só quem tá sozinho, né? Então, Fefo, como você tá com a maior sanidade, vai lá, vai. Eu não sou eu, é você que tá com a maior sanidade. Não, mas aqui o pai já fez o incenso, né, mano? Vamos revezar. E eu que tava lá dentro sozinho, porque eu fiquei caçada. Vamos se foder vocês dois. Eu também fiquei sozinho. Eu tava sozinho na caçada também. Outra vez. Eu tava na caçada. Você tava aqui fora, né? Com o X, não, eu tomei duas sozinhas. Não, se você não tomou nenhuma caçada, filho. Vai tomando duas. Na outra vez eu tomei sim, fiquei sozinho lá, vocês me deixaram sozinho. Na outra vez é outro jogo, esse aqui é a primeira vez. É, é outro mapa, a gente tá falando desse aqui. Ó, Fefa, leva o glow stick que vai te ajudar. Procurar por impressão digital, time. Ou falar com o cara. Ah, o glow stick dá pra impressão digital. Cara, tem muita coisa que a gente tem que fazer. O ataque tá sendo muito repetitivo e pode ser demônio, tá? Por causa disso. É, ele tá muito bravo, né? É que a gente não tá ficando no sótão pra ver se tá, se a temperatura tá menos de. Tá negativa. Não dá pra entrar lá, o bicho mata a gente antes. Toma, quem for entrar, toma uma pílula de polegarina. Ó, eu já gastei uma, filho. Gasta uma vocês aí. Não, é tipo assim, ele conta a sanidade média quando tá entrando. Então, tipo assim, só uma pessoa entrar, só ela precisa estar com um negócio alto. Cara, vocês são fodas, viu, mano? Cadê? Eu vou lá. Eu tirei foto, preciso fazer mais o quê? Colocaram sal? Não, joguei uma cruz lá. Sério, se eu for cobrado, mano, eu juro. Eu vou até entrar em negros com o Fefo. Mas aí ele não responde, tem que ser sozinho. Eu também tô com a luz negra, vou colocar sal. Ele começa a caçada, né, quando a gente, assim que a gente entra. Nossa, tá 6 graus aqui, mano. 6 graus não é baixo o suficiente. 5, 3. Ele tá andando a escada. Opa! Ele tá andando a escada, você viu? 7, 10. 8, 4. 7. 10, 7. Ele tá nessas caixas aqui, ó. É que não tem impressão de toque. Achei uma impressão de toque, eu acho. Olha aqui, ó. Tô vendo um negócio verde aqui. Onde eu tô agachado aqui, ó. Agora desapareceu. Onde você tá? É porque ele jogou esse aerosol no chão. Isso aqui, ó. Foi ele que jogou. Apaga a câmera aí. Bom, mano, esse glow stick não dá luz, não? Legal, tem que ficar jogando. É caçada, não? Ah, ele tá aqui na escada, mano. Ele tá descendo a escada, velho. Oh, mano, ele saiu. Para de falar! Alguém morreu. Quem que morreu? Foi eu. Que bosta a morte do jogo, hein, mano?
Onde você morreu? No... Eu consegui tirar foto dele no na sótão. Escada. Morreu onde, Fofo? No sótão. Tem que passar de novo. Porque ele tava descendo a escada, eu fiquei de frente pra escada, mas parece que ele voltou e me viu. Nossa, só tem um passo muito forte do meu lado. Mano, eu tava no sótão, velho. Na real, vocês. Então, na real, é que a galera desceu e não entrou direto nessa porta aqui, velho. Eu já desci e entrei aqui. Consegui ver ele descendo a escada ainda. Não, mas ó, eu vi ele inteiro, mano. Eu vi ele inteiro, ele tava descendo e subindo a escada. Aí, ó, de novo. O que eu faço agora? Vocês não me ouvem mais, né? Mano, eu virei um fantasma também, agora eu que tenho que caçar vocês? Valeu pelas dicas. Mano, tá tudo branco, velho. O que eu faço aqui? Mano, se não tiver encaçada, ele tá na escada, velho. Ele não sai da escada. Então, Tofo, a gente não pode ficar falando, porque quando ele tem caçada, ele tem chance de ouvir mesmo com o microfone fechado do jogo. Tem vergonha, né? Por que a gente para de falar? Fala no culto. Mas se fuder, eu tô... Foi o japonês. Fechei a porta. Caralho. Mano, tem cara de demônio. Tem demônio aí? Não tem demônio, né? Ou tem? Tá muito agressivo, qual, mano. Qual a nossa evidência? É só escrita fantasma, né? Pô, mas as fotos que você tira não é assim, não. Eles voam todas as fotos aqui no livro. É, já... Teve uma vez que eu tirei foto de... Água suja lá, não... Não, nada a ver, mano. E contou de qualquer jeito. Pra mim tava normal, até tirei print. Galera, olha, olha a minha sanidade, zero. Eu acho que eu... Eu acho que... Mano, o que eu faço aqui agora, mano? Eu só tô vendo vazio. Agora você tem que esperar a gente terminar. Eu não posso nem assombrar o Fefo, mano, pra ficar, sei lá, pipando o sensor dele. Onde que tá o Fefo? Temperatura baixa não deu. Então a gente sabe que não é temperatura baixa. É. Oni, Yurei. Puta, pode ser Oni, Yurei, Demônio, Assombração e Revenant. Mano, eu acho que é um demônio, mano. Ele tava muito escuro. Espírito de Box, ele não quis falar. Eu acho que é demônio. Fefo, você é mulher? Demônio. Precisa de. É que pra ser demônio precisa de temperatura baixa. Nenhuma vez ficou abaixo de zero. Mano, mas tava 3, velho. Tofu, tava saindo a. Tava saindo o bafo da sua boca? Na minha boca? É, quando você tava lá no sótão, sozinho. Eu acho que quando eu morri, saiu o bafo. Porque veio as mãos me pegar, sabe? Não é bom o suficiente. Um corpo não é o suficiente. Pefo, vai lá e complementa. 2 corpos dá pra ter certeza. Não é árvore fantasma. Impressão de tal, a gente não vai conseguir achar no sótão. Sótão é um dos piores lugares que dá pra ter. Mas se não tem impressão digital, o que que ele pode ser? Não dá pra ver se tem ou não. Esse que é o problema. Pode ser um espírito, Revenant, Assombração, Demônio, Yurei e Oni. Gostei que agora eu tenho uma interrogação. É que você morreu. Então. Escrita fantasma, a única coisa que a gente pegou, não consegue ver Spirit Box. A gente acendeu esse incenso lá? Sim, eu que fiz o incenso, lembra? Eu peguei então ele na escada. Então não é pronto, não é espírito. Não é Wraith. Mano, é um demônio, velho. Ele tava muito bravo. F5 a gente não consegue ver, a hora fantasma não tem, temperatura baixa não tem, não dá pra ver. Então não é Spectrum. O 5 eu acho que não bateu. Spirit Box não foi, a hora fantasma a gente não viu. Banshee.
Não, não era um feminino. Não, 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 não tem relação, não. Caralho, então os caras fizeram certinho a definição. Eu sei. MF5, Spirit Box, apontado. Não. Não é Mare. Revenant. Ele tá fantasma, tem impressão digital, a gente não consegue ver. Ele tava se movendo, ele se moveu rápido pra cima de você, Tofu. Mano, ele tava na escada e a hora que ele do desceu, nada, ele subiu, você. Desceu e pulou em mim do nada. Eu achei o Revenant. Ele não pulou assim, de frente, sabe? Eu tava olhando pra escada, aí tudo ficou meio escuro, vim as mãos e morri. É, porque assim, o Revenant ele vai muito rápido quando ele tá caçando alguém. E se você não tá escondido, ele consegue chegar em você rápido. Mano, parecia um teleporte, velho. É sério. É. Não tinha como, porque eu tava da. Sabe na parte de trás da escada? Não da que desce? Uhum. Aí eu falei, puta, ele tá descendo, então eu vou ficar aqui, ele não vai me pegar. Ele teleportou dessa parte da escada e me pegou, tipo, em um segundo. É, eu tô achando que é o Revenant. Qual que você acha que vai ser? Agora vocês podem escolher, né? O pai já foi cobrado. O Tofu acha que é o demônio. E vocês? Dá pra ser ainda Yurei ou Oni? Ó, sem Orbe Fantasma, sem temperatura baixa, o que que fica? Mano, a temperatura fica... tava quase batendo. Eu não arriscaria que não fica tem. Fica Oni e Revenant. Oni e Revenant. O que você falou? Eu acho que é Revenant. Ô TT, você tem 36% ainda, vai lá. Abaixo de 50 já é perigoso. Agora tá 35, tá subindo, até chegar lá tá 50. 36 pra 35, você tá subindo, Tofu? Ah, 32 pra 35, subiu ali. Mas falou 36 galera, pra 35. Galera, não dá mais pra entrar lá, quem entrar lá vai ser cobrado. Tá, eu coloquei Revenant, o que vocês vão colocar? Não, você tá no mundo da mesma opinião, tá? Eu cara, vou não colocar Oni. Oni? Nani? Oni-chan? Onigiri? Quer meter com o da Sai? Já aparece, posso colocar? Onívoro? Por quê? Tofu, é bom você. Posso fechar o portão aqui? Vocês colocaram o quê? Eu tô no bunker com vocês aqui. Eu coloquei Revenant e o Fev colocou Oni. Eu coloco o demônio agora que eu tô morto? Ele coloca o demônio. Você acha que é o que, Tofu? Ah, eu acho que é o Oni também. Não, acho que é o Revenant. Ele foi muito rápido pela descrição que você falou. Então coloca aí que eu vou fechar. Pode fechar. Sempre o Bob é usado de isca. Boa sorte. Era um espírito, não era nenhum deles. Faltou muitas evidências pra gente. Caralho, o espírito fez isso com o Papo? Imagina quando não for. Tem 150 experiência errando, bicho. Entendeu? Em 87. 87? 87. Ah tá, você ganha metade. Espírito? Alguém acertou? Não. A gente ganha só pelos bônus lá? Sim. Você não precisa acertar sempre, mas você tem que fazer os negócios certos, sabe? Yeah. Vou escolher aqui. Mano, o solto é muito difícil, eu não tenho o que se esconder quando começa o bagulho. Solto é horrível, solto é horrível. Pronto. Pronto aí, time. Ô, Chico, velho. Fudido! Mano, alguém me fala, pra que serve esse bastão de luz UV aí? É porque você deixa lá, ó, e você consegue ver, tipo, você deixa perto de sal, e assim que o bicho passar, você vai saber que ele passou por cima, você vai conseguir ver as pegadas pra tirar foto. Ah, e tá, é pensei que era pra ver impressão digital. Não, e é o melhor jeito pra você ver impressão digital e tirar foto ao mesmo tempo. Porque você joga o bastão lá no lugar e tira foto. Dá pronto, Fefo? Get ready for the next battle.
que era o negócio do espírito, porque não pode ser... Porra, cadê espírito? Espírito, Spirit Box, impressão digital, escrita fantasma. Ah, tá. Podia ser mesmo. Espírito, impressão digital e Spirit Box. E que era? Ah. O que que é um Spirit Box? É aquele negócio de ficar falando. Eu tentei conversar com ele, só que ele não queria conversar. Dona Anderson, responde todo mundo. 10 graus, EMF, vou pegar o de temperatura. Dona Anderson é o nome da pessoa. Mr. Anderson? Todo mundo pronto? Peraí. É uma fazenda de novo. Me leva aqui, mano. Eu só tô com um bagulho da temperatura. Leva mais alguma coisa? Clica o botão direito. Tá. O que eu levo? Leva uma câmera. Leva um livro. Leva um caderno a mais, sei lá. Leva um... O que ele pede? Um MF pra colocar lá. Aqui, leva uma Spirit Box, que é esse negócio aqui de cima. Aqui, ó. Tô com o MF já? Não. Eu peguei só o termômetro, o livro e o livro. Tá, eu tô com um livro. Você tá com o livro? Esse livro aqui, eu vou levar uma câmera. Caralho, mano. Dona Anderson é o nome da pessoa, não esquece, eu vou pra cima. Mr. Anderson. Profissional esse aqui? Profissional. Ô time, se eu falar que eu vim com a lanterna errada, vocês acreditam? Eu acredito, porque você é burro. Ele mexeu, já tocou no... Que inferno, eu tenho que voltar pra trocar a porra da lanterna. O passou, Fê? Aqui, ó. Deu 9.8 aqui onde a gente tá, aqui ó, 9.7. Vem aqui. Ah, aqui em cima tá bem de buenas por enquanto. Onde você tá, Xiji? Tá que aponto pro teto, tá dando 9.1 no teto. Eu tô achando que é no andar de cima aqui. É possível. Vou pro segundo andar. Ah, tô achando que é aqui em cima, na esquerda. Termina com o primeiro andar antes de vir pro segundo, time, que o segundo andar é curto. Ah, tô achando que é aqui mesmo. O tá limpo. 15 graus. Tá certo? Não é que não, aqui tá 14 e tudo. Moleque voodoo no quarto das crianças. Onde estão os buracos aqui? Quarto das crianças. No térreo. Ah, no térreo. Segundo andar tá limpo. Não, tá alguma coisa aqui no térreo falando. Não. Tem alguma coisa nesse quarto falando. Obviamente é Satanás querendo te comer. É, aqui, 4.9, 4.7 aqui embaixo. Embaixo, né? A luz piscou aqui até. Já vou jogar o livro. É um incêndio do Amapá. É nesse último quarto aqui? 1.8, 1.2. Aqui na sala. Aqui embaixo. Aqui na sala de jantar. Ó, negativo. Ah, já deu. Temperatura baixa. Vou pegar a câmera. É na sala de jantar? É, menos 2. Nossa. Senhora, vou pegar a câmera. Mano, eu vou jogar o bagulho aqui. Já coloquei o crucifixo. Caralho, eu mirei pro Fefo aqui, ele tá menos 2, mano. Praticamente passou dessa pra melhor. CT, seu que tá com a sanidade menor, viu? Ah, tá bem de boa, por enquanto. 70 e pouco, quase 80. Peguei e outra violeta pra ver se a gente encontrou alguma coisa. Levando sal. Ó, já rolou evidência paranormal com MF abaixo de 10. Falta crucifixo. Ó, tem um. Acho que isso é uma pegada. Instalando. Isso aqui é uma pegada, não é? Apaguem a luz aí pra poder ver o orbe fantasma, por favor. Sim, só tô. Eu tô colocando as coisas na parede. Mano, só não pegada, não, eu tô ficando louco. Tá ficando louco, não tô pegando nenhum, pelo menos pra mim. Aqui, olha. Você tá vendo um negocinho verde? É verde?
Não, parece um pezinho aqui, ó, no sol. Não, não é, dá pra ver bem claro. Pô, fica tipo, ter... você vê o chão. Pode, sabe? Ah, achei uma impressão. Achou uma impressão? Ah. Tem como tirar foto? Ah, não, não tenho câmera. Não, não só... Onde que tá? Tá na janela aqui, ó, tá na janela. Tô indo. É uma mãozinha. Tamanho 27. Tô chegando. Cadê? Aqui, ó. Aí, ó. Pronto, peguei. Você não tirou foto de mim, né, no caminho. Posso jogar fora, né? Agora já tem uma impressão. Sim. É que se você tiver com isso daí, eu posso ver mais... Tem outra evidência interessante, eu não entendi. É EMF ou Spirit Box? Can you speak? Hello. Deixa com o pai, Tete, eu sei como atrair os... Hello. É dona, chama de dona. Can you give us a sign? Would you like to talk? Opa, ela mexendo a luz, esse é o sinal. Can you show yourself? Dona, você pode conversar conosco? Dona Anderson. Can you show yourself, please? Hey, Dona Anderson. How have you been? Eu vou mexer uma câmera de lugar, tá? Que ela tá muito na cara. Aqui. Conseguiu mais. Cara, tá com uma coisa muito acesa aí. Não vê nada na cara. Eu apago. Tá melhor? Não, vai ter. Mas não vai ter isso. Não é Orbe Fantasma, é ou Spirit Box ou EMF. Ah, tá. Não adianta procurar Orbe. Tá, tem. O Spirit Box por enquanto ela não tá respondendo, tem que ver EMF. A MF não tá nem apitando. Tem um aí e tem um lá na frente. Tem que ficar interagindo com ela pra o MF tocar. Fecha a porta aqui. O Six tá no chão? Não. Tem um lá. Não, ele tá do lado da mesa. Tá do lado da mesa. Dona Anderson. Consegue me ouvir? 3, Dona Anderson. 5. 5 já? MF 5. Pegamos já. Acabou não, peraí, tem que fazer ela caçar crucifixo. Não, você tava falando. Temperatura baixa. Era impressão digital e. Nossa, eu... é uma banshee. Ela foca em um, né? Foca em um? Eu já descobri que é MF5. Quem tá lá dentro agora? Olha, não saiu. A foto da impressão digital não contou. E dá pra ver claramente a impressão digital. Então a gente tem que voltar lá e tirar a foto da impressão digital. Puta, eu não sei onde eu lancei aquela lanterna, TT. Aí sim. Hã? Bora lá. Ah, posso levar uma câmera? Nunca usei a câmera. Cadê a câmera? Tô com uma câmera pegar aqui, um, só preciso de alguém com violeta. Vem com o pai. É que ela tá abrindo essa janela aqui, ó. Dá pra ver por fora? Não. Oxe, não tá mais. Ah, tá sim. Apaga a luz aí. A cara jogou o bagulho no chão, porra. Apaga a luz aí. Não, eu tô com a lanterna errada. Continue. Mano, tem um bagulho no chão. Você jogou o bagulho no chão. Pronto. Não tá contando nada, não. É, não tá contando, time. Por que vocês colocaram o crucifixo um do lado do outro? Eles são gêmeos. Cara, eu tirei a foto na cara do bagulho ali, não conta. Tenta pegar de uma distância maior, ô Chico. Ainda não. É, rola, tio. Vou pegar, tipo. Peraí, assim, pera. Esse foi. Não, agora, pegadas. Falou com pegadas. Tem que fazer o que agora? Tá. Vai iniciar uma caçada. O livro, acho que o livro mexeu aqui, hein? Alguém chutou. O que tem que fazer agora? Uma caçada? Agora tem que ficar enchendo o saco dela pra começar uma caçada. Vem aqui, Dona Anderson.
Vai, fica xingando ela, xinga ela. Vai! Opa! Tirei, tirei! Pronto, tirei a foto dela, Como que ela apareceu? Nossa, o bichinho é muito bicho. Que bicho? Não tá na foto, não aparece na foto. Como não aparece na foto? Mano, uma criancinha, careca correndo, velho. Nem cabe, a gente tirou tanta foto que não cabe mais. É, então, não tá no livro. Eu também tirei uma. Pega minha câmera aqui, ó. Pega minha câmera aqui, ó. É a câmera que eu joguei no chão aí, tem. Caralho! A cara bonitinha de Warp. Mano, mas eu nem sou caçado. Pega ela aqui, sua pirinha. Tá longe, TT, tá no 2 ainda. Tem que falar Dona Anderson. Dona Anderson! É que o Fefa não viu ela correndo em slow motion. É, falou muito agudo. Dona Anderson! Hunt us down, you little bitch! Yay! Não, tá zero, TT. Fala perto da janela, onde tá a impressão digital. Tua mãe é minha. Tá uma bosta ainda, TT. Dona Anderson! Filha safada. Nada, prossiga. Can you give us a sign? Turn on the light! Que a Banshees temem crucifixos e serão menos agressivas perto de... Subindo, tô subindo. Pra um, hein, TT. Continua. Give us a sign, please. Well, responde a todos. Acho que tem que ter mais gente lá. Fuck you too. Tem que fechar a porta. Caralho, fecha a porta, tô viado. Dona Anderson, cadê tu? Dona Anderson? Ei, Dona Anderson. Dona Anderson. Ei. Oh. Dona. Ela pisou aí no chão, viu? Ou eu pisei. Dona. Não. Dona. Dona. Ó, oh, eu tô te vendo, hein? Ah, tô te vendo, hein, dona? Viu o sensor ali? Dona? Nos deu sinal, fala alguma coisa. Ah, iniciou a caçada. Não, começou não. Meu coração apitou. Meu coração apitou. Ah, eu vi um tum-tum-tum-tum. Dona? Não, daí significa que você ficou com medo. É, se eu fiquei com medo, ela tá por aqui, dona. Nossa, os filhos da puta, isso aqui é todos, viu? Ele consegue vir com mais gente. Deus do céu, assado, vem cá. Mas ele não começou a caçada, não. Eu fui ver se a corte do crucifixo tinha ido. Dona. Ah, a sua sanidade tá bem alta, ela não vai começar a caçar ainda. Dona. Dona Anderson. Dona? Fecha essa porta, mano. Tá mó frio aqui dentro. Dona? Sensor, cadê vocês? Dona? Eu sei que você tá aqui. Dona? Sério, quem que é o retardado na porta? Obrigado. Dona? Can you hear me? Você pode me ouvir? Eu sei que você pode me ouvir. Alô? Você nos ouve? Alô? Tá menos 11, mano. Tá muito frio, dona. Dona? Me abraça, dona. Dona, menos 9. Menos 7. Ô, dona. Ô, menos 10. Eu sei que você tá nesse cantinho aqui. Dona? Oh, achei. Menos 11 de novo aqui nessa porta. Dona, I see you. Dona. Mano, não é possível, velho. Um cara tá dado dominando de fora. É, desculpa, dona. Não era pra você o retardado. Tá em zero, velho. Sua sanidade agora tá em 46, 11. Mas tá em zero. Atividade. Acenderam as luzes. Foi ela que acendeu. Desliga ali.
Mano, eu apago aqui, ó. Vem, vamos trocar meu mestre aqui. Cadê? Eu mais tu, cadê? Vem. Eu mais tu, 50 começa a ter chance de ter ataque. Alô. Tô full, se tiver ataque, você corre pra sua direita, tá? Direito sobe a escada. Eu tô vendo o crucifixo aqui, não impede o ataque? É, mais ou menos. Ela viu sim, que não funciona. Spawn, se ela der spawn, às vezes ela funciona, spawn. Eu tô falando contra o crucifixo. A 3 metros do crucifixo, sim. Mano, eu vou ativar o crucifixo, eu confio nessa missão. Vem, dona. X1 aqui na base. Tofu, não olha pra trás. Tá bom, não olha pra trás. Dona, eu vou olhar só pra frente e vou andando pra trás bem devagar. Dona. 35, sua sanidade. Dona. Você quer deixar. A sanidade tá em 4. Dona. Se deixar ela mais ativa, apaga sua lanterna que ela vai ficar mais ativa. Dona. Ei. Dona. Aí, mas não consigo te ver. Então ele não pode trocar de urso. Cadê você? Ah, eu tô com uma câmera aqui, peraí. Ela tá. Dona, o que é isso aqui? Dona. Ah, eu sei que você tá aqui nesse canto, ó. Tá pitando aqui, ó. Olha só, olha o crucifixo. Que crucifixo? Pefo, olha aí se o crucifixo foi. É, não marcou aqui. Não? Dona. Ó, eu escutei o barulho dela. É, mas deu um ela bico fugiu, de 7 ela fugiu. E ela tá com. Ah. Eu tô com 20%, velho. Ela vai começar a passar daqui a pouco. É, mano, ela fugiu. Eu não tô mais nessa sala, ué. Ah, você tá nessa sala. Não, ela fugiu porque eu tô com o EMF aqui e não tá mais apitando. Não, sei que você ainda tá no chão. Ela ainda tá aí. Ei, dona. Você ficar crucifixo na mão, foi melhor? Não é uma boa. Por quê? Porque ele não impede de caçar se você ficar com ele na mão. Porra, aí vocês são foda, hein? Dona. Mano, se vier mais um aqui comigo, nós ganhamos isso aqui, hein? Como é que tá aqui? Uma bosta sem atividade. O Sphinx ainda tá lá e não marcou. Ai, puta que pariu. Por que que ela não ataca? Faz alguma coisa, já tá me dando dor nas costas. Tá com dor nas costas? Qual que é o nome dela? Dona Anderson? Dona Anderson. Dona Anderson. É. Mr. Anderson? Ah, caralho, eu tô vendo ela. Eita, eu tô na frente. Nossa. Carlos. Sumiu. Mano, você não tava aqui? A sua sanidade baixou pra 0, viu? Mas eu tenho ataque? Não tem ataque, né? Ela vai... Pera aí. Não foi ainda. Ah, vê se tá com ataque. Sumiu, hein? Ela tá quase. Não, tá aqui ainda. Tá aqui. Ah, mano, eu saí do mesmo lugar. Ô, querem fazer uma troca aí? Não é que você tá com a sinal mais baixa, agora a chance de caçar é maior. Xinga ela de alguma coisa. Chama de puta, que daí. Sua bronze. Digo. Jogador de LOL? Confundi o game. Dona Anderson. Já foi melhor, hein? Cadê a Dona Sintra? Alô? Que bosta, hein? Dona Anderson. Acho que ele não quer, caçar, não. Será que tem que estar com o alvo dela lá dentro pra ela começar a caçar? Porra, eu já tô aqui há muito tempo, mano. O que eu faço o quê? Mas você pode não ser o alvo dela, por isso ela só escolhe um alvo por vez. Se o cara ficar no furgão, acho que ela não fica caçando. Não, ah, deixa eu levar no chão. Deixa eu levar. Vai lá, Fefo, sal. Vai, Fefo, dá o um alvo abraço, não sou eu. Ela apareceu aquela hora, eu nem tava na ideia. Ó, pega não, isso aqui e faz o teste. Não é problema, ela aparece com o Tofu também. Cadê o Xige? BDO, provavelmente.
Ó, pega isso aqui e confia. E aí, galera? Ninguém vai? Se eu for, a gente perde muito dinheiro. Se eu for morrer, a gente perde muito dinheiro. Então qualquer um de vocês pode morrer ou não. Vai lá, ô Fefo. Eu tava no trabalho. Eu vou ficar olhando aqui se ele vai impedir de. É, então sai do Instagram e vai lá, caralho. Mas ele. Eu tô no trab, mano. Mano, zerei. Vai lá, Fefo. Você sempre fica na porra do caminhão, vai lá. Não, porque eu tenho medo. Caralho. Então, para de ter medo e vai lá, caralho. Mas não é assim, é uma questão. A conquista do medo é um processo. É um processo, então, entra na logo. Casa que ela vai começar o a evoluir. O processo apenas pode começar se você tentar ir pra frente, vai. Eu não tô afim. Vá logo. Tá mexendo no livro de novo. Pige, vai lá então. Japonês. O Pige já não tá mais entre nós. Japonês. É, ele é o Banshee. Eu acho que ele tá fazendo PVP no BDO, por isso que ele não pode falar com a gente. É, é engraçado, né, mano? Joga 3 jogos ao mesmo tempo. Vou estar expulsando a liga da bandidagem do planeta dele. É. Tá em 5 a atividade dela. Vamos falando aí, porque eu quero irritar ela aqui. Quero te irritar, dona Anderson. Safada. Bitch. Ordinário. Piranha. Oh, foi. Pode vir. Sem pedir de casaco com crucifixo. Tá bem mesmo. Se não é o pai aqui com o MF. Uma banchi? Sim. Colocou o Tofus? Peraí, tem que pôr. É uma Banshee, é MF5, né? Não precisa colocar o resto, só Banshee. Ah, tá. Banshee. Cara, que bichinho feio, hein? Esse Chuck. Que evidência? O que é seguro? É se você morre e você tá com item. Dependendo do nível do jogo, você recupera 50% do dinheiro, 20% e zero. Entendi. Experiência ganha 170, ó. Oh, o Fefo abandonou o barco, mano, safado. Ele tá quase dormindo. Ah, mas se ele tomar um susto, ele acorda. É, mas ele não quer sair da porra.